obrigado pela sua audiência, você que me assiste pelo canal 10.1 e também pelo Facebook. Agora, minha gente, esse final de semana vai ser o Dia dos Pais e o programa Na Mira traz para você uma linda homenagem ao Dia dos Pais, contando a história de três filhos que buscam seguir a carreira do pai na Polícia Militar do Amazonas. Dois já entraram na instituição e o outro está se preparando. Traz para mim essa história. Sejam todos bem-vindos à residência dos Bernardo, mas muito cuidado, porque por aqui quase todos são policiais. Isso mesmo, quase. Mas vamos devagar. Primeiro você precisa conhecer o seu Rildo dos Santos Bernardo, o pai e o primeiro policial da família. Seu Rildo é de Juruti, interior do Pará. Chegou a Manaus em busca de oportunidades e com 19 anos entrou para a polícia. Vim tentar a vida na cidade e aí eu tinha que conciliar isso entre servir a polícia, estudar e logo surgiu a família, né? E quando isso aconteceu, claro, minha família aplaudiu porque eu sou do interior, né? E sendo do interior, quando meu pai soube que eu era policial militar, isso foi uma alegria para ele. Seu Rildo se emociona ao lembrar do orgulho que o pai sentia em falar de suas vitórias na cidade dele. Onde meu pai andava, ele sempre dizia: meu pai, o meu filho, ele é soldado, depois passei a ser cabo, né? Cabo da Polícia Militar. Aí eu convidei ele para minha formatura de sargento e foi uma coisa muito maravilhosa, né? Que ele estava no Rio de Janeiro e veio e no dia da minha formatura. Então isso aí. Foi muito bacana. Eu não sabia que ele estava ali, porque ele foi para o Rio para fazer uma cirurgia, né? E minha irmã fez uma surpresa e no dia da minha formatura ele apareceu ali. E hoje ele não está mais aqui, mas onde eu andava ele gostava de andar comigo por causa que ele falava, isso para ele era uma novidade, era uma coisa muito grande. Mas nada de choro, porque ainda tem muita história. Seu Rildo tem três filhos, Daiane, Daniel e Davan. Por enquanto, apenas o Davan não é policial, mas a Daiane já tem história para contar. Todo dia, desde criança, que eu me entendo por gente, na verdade, que eu entendia o que era a profissão dele, né? Eu chegava a ver ele entrando em casa com aquela farda, com aquela arma, com aquele coturno, com aquele colete. Eu falava: lá vem o meu Robocop, lá vem o meu herói, lá vem o meu pai. Eu ficava toda empolgada. Aí eu abraçava ele, aí eu tirava o coturno dele, eu tirava a gandola, fazia maior carinho pra ele, né? Ajudava ele a descansar. Aí assim que ele ia descansar, ele ia dormir, eu colocava a farda dele em mim escondida. Aí eu colocava a gandola, eu colocava a boina dele em mim, aí eu colocava o coturno e eu saía correndo pelo meio da casa com aquele coturno pra trás, porque meu pé era pequenininho, né? Aí com aquele coturno pra trás eu saía correndo pelo meio da casa gritando: parado, polícia, porque eu queria ser policial. Ela se apaixonou pela profissão ainda pequena. O pai não queria muito, mas como não tinha jeito, ele foi o grande preparador dela para se transformar em uma policial. E ele dizia: minha filha, se pedirem 20 flexões, eu vou te treinar para fazer 40. Mas na posição de mulher lá vão te pedir. Só que a gente vai treinar na posição de homem, porque eu quero que você passe na confiança de que vai dar tudo certo. Você deve estar se perguntando: e os outros filhos? Esses aí não tiveram muita intimidade com a câmera. A vergonha não deixou. Mas só pra isso, porque na hora de demonstrar o carinho e o amor pelo paizão, estavam bem à vontade. Mas deixa que a Daiane fala por eles o que o pai significa pra cada um. Meu pai representa uma grande pessoa, meu herói, na verdade, né? Como eu te falei, desde pequena, via ele como meu Robocop da vida, o meu Batman. Um homem que é imbatível, um homem batalhador, né? Um homem inteligente. Esse aqui é guerreiro, muito guerreiro. Morando todos juntos e com uma paixão em comum, a polícia, por aqui nada de cara fechada ou agressividade em meio às ocorrências do dia a dia policial. Ao contrário, nesta casa, o que não falta é respeito e muito amor. História linda, né, gente? É com essa matéria que a gente encerra o programa Na Mira de hoje. Domingo é Dia dos Pais e eu quero deixar um grande abraço, dizer que eu amo meu pai, o Afonso Aguilar Vilacrez, morador de Tefé.
O senhor é uma inspiração para mim, viu? E dessa maneira, fique tranquilo, não faça nada de errado e ande pela sombra, porque você pode ser o próximo a entrar na mira. E agora eu quero chamar minha amiga Marcela Asmar. Marcela Asmar, que está sempre aqui acompanhada do paizão dela também, né? Estou sempre acompanhada dele, que ele é um gato e ele é o amor da minha vida, Luiz Rodrigues. Tá certo. Minha mãe também é o amor da minha vida, ela não entende muito bem não, mas meu pai é meu amigão e tal, aquelas coisas e tal. Minha amiga, um bom programa para você, bom final de semana. Para você também. Um beijo, tchau.